E aí pessoal, beleza? Quem fala aqui é o DMF. Vamos agora para mais uma parte do Let's Play de Donkey Kong Country 2 de Discord Quest 102%. Bem, primeiro de tudo aqui vamos para uma das partes mais difíceis do jogo, a parte do final do mundo de Glam Glut, a fase Webby Woods. Vamos começá-la. Bem, Webby Woods, você pode ver pelo nome que já é Web, Aranha. Primeiro de tudo, os ratos ficam em uma velocidade muito rápida. Eles ficam bem traiçoeiros, então realmente tome muito cuidado. Vou passar pelo caminho de cima para ver o que tem lá. Essa fase é complicada, mas né, aquela coisa difícil. Bem galera, essa parte, esses bichos estão verdes, pois ele não fica muito tempo na espada, ó, já tira imediatamente, então realmente é bem complicado. Aqui ó, tome muito cuidado com esses ratos. Esses ratos são cabulosos. Aqui galera, pode jogar seu personagem aqui ó, se vocês quiserem. E peguem duas vidas. Eu vou usar a Dix aqui pra não dar perigo de qualquer coisa aqui. Nossa. De boa, entrar aqui. Bem galera, aqui agora vamos pegar o Skitter, nosso amiguinho Skitter. A aranha. Bem, vamos fazer as teias aqui. Agora a gente vai usar praticamente o Skitter o resto da fase. A gente vai usar ele, essa fase dá uns 6 minutos mais ou menos. Então, vamos que vamos, vai. Aqui a gente tem que fazer plataformas de teia, de aranha. Aqui ó, atacar nela. Você tem que ser rápido, ágil e tomar muito cuidado. Essa fase é cheia de armadilha. E bem complicada mesmo, realmente. É pra gente já fazer mais difícil de Glam Glut. Ah, vai tomar uma certeira. Isso. Tomou uma certeira. Eu falei um pouco atrasado. Eita! Tá nós. Aqui vai ter essas Ingers aqui, vamos matar. Eita nós. Tô confundindo meus controles aqui, parece. LOL. Bem galera, continuar aqui. Aqui, cuidado, cuidado. Vai ter esses bichos verdes aqui, super bugado. Muito cuidado. Pegamos o checkpoint, passamos a metade da fase. Bem, a primeira metade é bem fácil pra vocês conseguirem aí passar. Realmente não é a coisa mais difícil. O complicado da fase vai vir agora. E ainda a DK tem que tomar muito cuidado, porque a DK também realmente pode ser troll. E por isso que tem que tomar muito cuidado. Bem, mas DK pra depois. Vamos continuar aqui. Matar essas Ingers aqui, continuar fazendo teias de aranha. Letra O depois do checkpoint, bem raro achar. Realmente depois do checkpoint é a letra NG. Mas isso quer dizer qualquer coisa que eu não sei. Vamos vir aqui, vai ter esses corvinhos aqui, o Creepy. Não, não é. Não me lembro. Não é Cronest. Não me lembro direito qual que é o nome desse bicho do mal aí. Eita! Cabuloso, é assim, é. Aqui, galera, pra quem quiser, acho que a letra N tá aqui. Eu só acho. Deixa eu ver. Eu só acho. É, só acho. Bem, vamos fazer mais teias de aranha aqui pra nós. Ataca a teia nesse bicho do mal aí. Aqui vai ter outro, só. Dá um strike aí, já é. Um barril DK. Mas isso não vai ser preciso agora. Morreu. Haha. Tô metralhando os bichos aqui. Ah, eu confundi a letra N. Ficava num buraco mesmo. Só que eu confundi o lugar. Então de boa. Aqui eu vou descer direto. Deixa esses corvinhos pra trás. Se conseguir subir na terra. Subo pra cima com ela pros corvinhos não te darem perigo aí. Pra não ter perigo dos corvinhos te pegar. Ó galera, só uma coisa. Nessa parte desses corvinhos do mal aqui. Vai ter uma seta aqui embaixo. Deixa eu ir pra baixo. Uma seta apontando pro lado, que não dá pra ver. Porque tá muito. Eu tô muito em cima. Eu vou descer um pouquinho pra tentar deixar vocês verem. Eita! Aqui ó, é uma seta. Que é o lugar onde vai ficar o bônus. O primeiro bônus dessa fase. É bem interessante pegar ele. Tá vendo? Eita! Sobe! Isso, menininho. Eu tenho essa bola de canhão que fica lentamente. Tá lentamente indo, a gente tem que seguir o ritmo dela
até ela bater numa parede. Só que como eu lerdiei no começo, tem que correr muito junto com ela. Consegui. Ele vai desbloquear esse bônus da hora aqui pra nós. Não sei qual é o toque. Ai, caramba, esse bônus é complicado. Ui. Tem que tomar bastante cuidado nesse bônus, galera. Vamos continuar aqui. Ui. Caramba. Aí, moleque, consegui. Vem um pouco complicado aí, mas estamos indo bem até 59 coins aí. Vamos para a parte final da fase, galera. Ela sim é bem complicada passar. Essa fase fica complicada por causa dessa parte. E ainda tem um personagem para ferrar tudo comigo. É. Realmente tome muito cuidado com as abelhas vermelhas. Elas são bem cabulosas. Ui! Aê, moleque! Zica, hein? Deixa aquela mãe da banana pra trás mesmo, que se dane. Quero que se dane. Só sei de que eu quero passar essa fase. Eu passei a parte complicada dela. Agora temos mais um bônus, pode perceber, ó. Eu vou ter que tomar muito cuidado com esses bichos pra não morrer neles. Tô sem personagem, então, consequentemente, tô ferrado. Mas vamos que vamos. Aqui, ó. Vai ter esse bichão aqui, galera. Aqui, ó, espera ele descer. Siga aqui. Pronto, chegou. Vamos entrar no bônus. Vamos coletar as estrelas. Esse bônus é bem interessante. As estrelas formam o símbolo da Hair Rare, que no caso é o software do jogo. Aí os caras fizeram o software do jogo. Acho que também foi quem criou, mas acho que não. Quem foi que criou foi a Nintendo, na realidade. Mas tudo bem. Ui. Aê. Beleza, galera, passei essa parte aí. Passar o Webwood de primeira. LOL. Bem LOL. Pegamos a letra G, agora é complicado. Essa vai ser a DK. É depois da banda. Aí, consegui. Ah, moleque. Nem demorei. Bem, passei finalmente a Webwoods. De boa até. Não foi impossível. Beleza. Vamos agora para o chefe. Creepy Crow. Pelo nome, vocês acham que vocês já sabem que a gente vai enfrentar. Oh, vamos enfrentar a alma do Crow. Que interessante. Enfrentar a alma do Crow, que interessante. Hilário. Eita, 10, tomei um olé. Ai, sai, Crow, sai. Filha da polícia. Olha que puto, cara. É muito puto esse bicho. Ai, de boa, de boa, de boa. Vamos entrar de novo aqui. Eu esqueci como que é ele. O esquema dele é o seguinte: vai ter esse escorvinho que ele vai atacar. É. Não precisa. Pule no que não é alma. Pule no cor real, no caso aqui. Ah, tá bugado meu controle, não acredito. Deixa eu pausar aqui o jogo. Socar aqui meu controle e pronto. Aí, parou de bugar. O gancho tá aqui. Sobre esses ganchos, galera. Vai ter esses ovos caindo aqui. Esses ovos caindo. Cuidado aqui, todo cuidado é pouco. Consegui. São três partes, vamos para a segunda aqui. É o mesmo procedimento, pule no corvinho real, no mini crow. Mini crow, caramba. Pule no crow real aqui. Aí vai soltar um a mais, então muito cuidado. Ele vai ficar bravo aí, como sempre. Vamos aí para o terceiro gancho. Para tentar ser cauteloso com todo de merda. Caracoles! Eita, nós, controle muito bom, né, galera? Tá, porra, que controle do bom, cara. Mano, você acha o seu controle ruim? Dá graças a Deus de você ter ele, cara. Porque meu controle é uma bosta, cara. É, queimei R$30, cara. Gastei meu dinheiro à toa, cara. Na moral, cara. Gastei meu dinheiro à toa. Mas enfim, dane-se, foi ridículo aquilo que eu fiz. Mas vamos que vamos, né, cara? Vamos lá. Pule no crowzinho real. Não é difícil mesmo. Mesmo morrendo, esse chefe é fácil. Só que, né, cara? Quando você tem um controle do bom, né, cara? Aí ferra. É, o crono já toma antecipadamente. Substituir aqui pra Dixie. Por caso eu morrer, eu vou perder só a mais lentinha.
Cuidado que os ovos vão vir em várias posições, então. Então tome muito cuidado. Vamos substituir aqui por Didi. O Faldão Didi. São vários corvos agora, eles vão estar bem juntos, então eles estão mais rápidos. Aí, consegui. Vai soltar mais dois. Morreu antecipadamente. Eita, quase me matei. Ah, aê, moleque, consegui. Acabei com esse Crow depois de duas mortes estúpidas. Eu matei ele. Comemore, Didi, comemore. Vamos para... Pra quem, praticamente o penúltimo mundo do jogo. Pra quem fecha sempre a 102% é o penúltimo mundo. Pra quem fecha com 102% é o antepenúltimo. Carol's Cap. Pra saúde de Carol. Vamos ver aqui, ó. 100% tudinho aqui. Glummy Glutch. Vamos para Carol's Cap. Carol's Cap, no caso aqui. Vamos entrar aqui. Vai ter Arctic Abyss, essa fase. Vamos entrar nela. Temos tempo de vídeo ainda pra fazer. As fases do Cal são bem difíceis, mas vamos que vamos. Bem, você pode perceber que é estilo de fase novo agora. Estamos num mundo bem diferente. Mas vamos que vamos. Essa fase, se eu não me engano, tem dois bônus. É isso mesmo, tem dois bônus. Contém dois bônus essa fase. A maioria das fases do Carol's Cap contém dois bônus, praticamente todas. E outras têm um bônus. Enfim, vamos continuar aqui. Que galera, nessas duas bandas solitárias, o seu supercharge pra gente entrar no bônus. Vamos coletar estrelas. Iha! Então, vai ter essa água descendo, galera. Vocês vão ter que pegar o máximo de estrelas possíveis que vocês conseguirem aí. Sério que eu consiga rápido, né? Ixi, volta pra caramba ainda, cara. Consegui. Ufa! Mesmo indo um pouco mal, eu consegui. 62 aí. Beleza, vamos dar um supercharge aqui. Ui! Essas piranhas. Eu odeio essas piranhas rosa. Essas piranhas rosa é chata. Tô muito cuidado nessa parte. Desses espinhos aí, dá um supercharge aqui. Eita, preste! Criança cabulosa, cara. Tô quase morrendo aqui. Preciso de um checkpoint. Aê, pelo menos eu consegui matar. Aê, tudo que eu queria, um checkpoint. Tudo que eu queria, um barril de cal, e legal, hein? Ah, vamos descer aqui, ó. Cuidado com essas estrelinhas do mar. Aqui, galera, deu um supercharge. Que a gente vai pegar a DK. Pegamos a DK. Eita, peste. Ai, sai. Cuidado com aquelas piranhas, cara. Porque essas piranhas, elas vão estar bem mais rápidas. Elas estão bem cabulosas. Eita, sai, estrela do mar. Cuidado com essas estrelas do mar, galera. As estrelas do mar ficam fazendo só uma rota só. Então eles são um pouco bem fáceis até de esquivar. Só tome muito cuidado para você não morrer. Aí, moleque. Consegui dar um supercharge aqui novamente. Aqui, galera. Entrei por aqui, ó. Opa, fail. É outra parte. Vamos dar um supercharge aqui. Para massacrar todo mundo. Eita. Passei. Acho que até o guard até sentiu, cara. O retoquezinho aqui, galera. Toma muito cuidado. Vem pra cá, galera. Pronto, chegamos no segundo bônus dessa fase. Vamos pegar vida e entrar aqui. Find a token. Vamos ter que pegar o token aqui. Vamos descer esse morrinho e já ir pegar esse baú. Opa, toma muito cuidado pra você não pular errado e acabar morrendo. Opa, vem comigo. Eita, nice. Vamos descer aqui. Pegar aqui. Queen Coin é minha. Pronto, 63. Consegui a Queen Coin. Agora vamos entrar aqui nessa aguinha aqui. Vamos esperar descer. Bananas, tudo bem. Bananas são legais. Mentira. É, vamos terminando essa fase aqui, finalmente. Vamos ver qual vai ser o próximo desafio. Monkey Museu aqui, Arctic Abyss aqui com o Black Yoshi. No caso aqui é o mundo do Donkey Kong Country 1, o mundo do Donkey Kong onde o pessoal mora é aqui. O Cuba fica aqui, inclusive, bem interessante. Aqui vamos ter o Crank e vamos para essa fase. Windwell, porra, cara, essa fase é muito louca, cara.
Uma das melhores fases do mundo de Karu, ela é bem interessante, o vento, ela é, é fase de vento, acho que é um dos motivos de algumas pessoas não gostar dela, mas ela é da hora, cara, essa fase é da hora. Olha só que interessante, o vento vai pra cima e ela tem várias partes, assim, muito interessante, essa fase também tem dois bônus. Aí, ó. Oi, filha da polícia. Eu esqueço, não lembro dessa parte aqui. Calma, não tô tão lembrado assim, né, cara? Faz tempo que eu não jogo Donkey Kong. Vamos lá, então, aqui. Eita, peste. Eita, que super tunado. Vamos vir aqui, deixa a moeda banana pra trás, a moeda banana que não falta pra mim, então. Vamos continuar essa badarosca. Deixa a letra O também. Que se dane as letras aqui, galera. Você pode segurar pra baixo pra Dixie não subir tão rápido. E pra cima pra subir um pouco mais rápido. Aqui, galera, ó. Você pode se jogar aqui, ó. O vento vai fazer assim, ó. Passe por essa abelha, ó. Vamos ver se consigo. Ai! Nossa. Foi de raspão, hein? Deixa o Didi, que se dane o Didi. Vamos entrar aqui e fazer a nossa parte. Ok, vai ter que subir aqui. Vem aqui. Esse bônus é facílimo, nem precisa segurar o X pra você pular mais alto. Só vem aqui matar esses mosquitos. Pronto, 64 Queen Coins aí. Estamos indo muito bem, né? Eu acho que a gente tá indo bem até. Aqui, olha. Eita peste. Que bosta que eu fiz agora, hein? Vamos entrar na Windwall, pelo menos pegamos o primeiro bônus já, então. O bom peso das costas já foi tirado. Do helicóptero aqui. Vamos ser um pouquinho mais rápido, então, pra gente não ser trollado aqui. Sai fora. Essa bola de canhão não me pega mais. Ou um pouquinho mais rápido agora, porque... Sei lá, cara. Foi um troll face aquela parte lá. Aí, moleque. Consegui, menininha. Médico. Aqui. Sobe aqui. Foi, vó. Compre. Vinagre? Pode ser um vinagre branco. Branco? Corre. Eita. Bem, galera, eu vou cortar o vídeo porque minha avó novamente tá me atrapalhando. Enfim, já volto aí, fui. E aí, galera, voltei depois dessa interrupção chata aí da minha avó. Dessa vez foi pra comprar... Vocês foram pra comprar vinagre, disseram que o baiano agora é vinagre. Eita, 10. Vai, sobe rápido, vai. Isso. Bem, então, eu quero terminar essa fase rapidinho. Quando eu cortei o vídeo, eu tive a oportunidade de ver quanto tempo já tinha... Não, já tive a oportunidade de ver quanto tempo já tinha de vídeo. E tinha 17 minutos, então... Ferrou, cara. Tô nem vendo, cara. Vou terminar essa fase aqui e pronto. Chega de vídeo. Aqui toma muito cuidado. Essa parte é difícil. Eu comecei a tomar muito cuidado aqui nela. Aí, primeiro eu passei. Na cagada. Ah, moleque, passei. Uhul, passei sem morrer nessa parte. Que foda. Aí, aqui eu tô nem vendo. Nem vou tentar pegar, pois pode dar troll na minha cara. Eu não quero morrer de novo nessa fase. Vamos subir aqui em cima. Subir aqui em cima. Aqui, galera, dê um giro no ar e pule. E segure pra baixo, direcionar pra você vá mais devagar. E aí você pode, consequentemente, pegar a DK de boa. Bem fácil. DK com é obtida por mim. Continuar essa fase chata aqui. Nada, cara. Essa fase é muito da hora, cara. A Nintendo tiveram uma boa ideia de fazer essa parte. Essa parte é difícil, lasqueira. Essa parte lasca com a pessoa, ela é bem difícil. Ó, falei? Ninguém me ouviu. Aí, consegui. Ainda bem. Vira aqui, pula aqui. Ixi, mais uma dessas partes chatas aí, cara. Não gosto disso, cara. A parte do bumerangue é chato pra cacete. Oi, cacilda. Eita, preula. Pra cá, pra cá. Isso, menininho. Não, não vem pra cá. Ok.
aqui. Vamos pular. Ó, vem aqui, galera. Pula em cima desse barril. Vem pra cá. Destrói ele e vamos pro bônus. Ah, moleque. Posicionar as estrelas aqui com o Skalks. Nosso amiguinho, Skalks. O papagaio que solta coco pela boca. E não sabemos de onde vem tanto coco, mas... isso é uma pergunta, uma das muitas perguntas do DKC2. Bem, terminamos agora esse bônus aí. Entrar aqui, pegar umas bananas, né? Acho que é aqui. Ah não, cara, é aqui, ó. Pra você conseguir pelo menos alguma coisa no final da fase, você tem que vir aqui. Ó, pegar qualquer merda aqui. Que se dane, cara, tô nem vendo. Aê! Ah, queremos uma de banana, não banana. Enfim. Terminei essa fase, essa bodega de fase. Bem de boa. Bem, passamos a salvar aqui, já pegamos 100% aqui também. Vamos então na Conculeg para salvar nosso jogo. De graça, né? Bem, 1:51, 65 Queen Coins, 29 DK, 69%. Estamos indo muito bem até. Aí sim. Beleza, galera, terminamos aí. Vamos sair daqui. Vamos subir aqui e final aí de mais uma parte do Let's Play DKC2 aí. Obrigado por quem assistiu aí o vídeo, galera. Se gostou, por favor, dê seu joinha para divulgar o vídeo, para as pessoas verem. Se gostou, muito favorite aí, vai ajudar bastante eu aí. Se você que se inscreve no canal para saber mais novidades aí do Donkey Kong Country 2, para ver a série Mega Man que eu tô fazendo aí, a série Mega Man X também, continuando. Não esqueça de visitar os membros da World Games aí, o Léo Cruz Santos, Bruno Broly, Vinicius Sam, Moji e tals aí, o Stanlight, e o JPFSKT. Enfim, valeu galera, muito obrigado por assistirem aí. Até a próxima parte do Let's Play de Donkey Kong Country 2 Diddy's Kong Quest 102%. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Fui. Tchau.